Olá, meus lindinhas, olá, meus lindinhos, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é mostrando minha slime, mostrando minhas slimes, parte 1, tá? Então deixa eu pegar as slimes e eu já volto. Não, de novo. Vou pegar as slimes e eu já volto. Voltei, gente. Peraí. Voltei, gente. Então vamos começar por essa aqui. Que é tipo uma massinha pro lado. Você faz uma bolinha. E ó. Não pode deixar ela grudar na parede. Viu? Mas ela não funciona muito. Ó, gente. Peraí. Deixa eu tacar. Jesus. Ó, de novo. Ops. Agora foi, gente. Então, ela tá clique. E a nota dela é 5. Essa aqui, ó, é uma das minhas preferidas. Olha. Olha, gente. Ela faz muito clique. E as nossas notas são de 1 até 10. Só que como essa aqui é muito boa mesmo, vou dar nota 100. Tem que ser 100. Porque se não for 100, esse vídeo acaba. Vocês não aguentam ficar sem mim, é muito tempo, né? Gente, bota nos comentários que eu quero saber se vocês gostam ou não gostam de mim. Se eu quero que vocês sejam sinceros, tá? Se vocês não gostam de mim, não tem problema. Melhor não assistir o vídeo e não me magoar. É só falar, eu não gosto de você. E a pessoa que gosta de mim fala, eu gosto de você, eu te amo. Sim, então não precisa ficar escrevendo um monte de coisa, que eu sou feia, que eu sou isso, aquilo. Só falar que não gosta de mim e pronto, resolvido. Entendeu? Se você não gosta de mim, faz uma coisa. Não briga por nada. Só isso. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu panda like. Então, pra quem me pergunta muito, gente, meu nome é Maitê, tá? Não é Kícia Ferreira. Porque essa conta aí que eu tô usando é da minha mamãe. Minha mamãe. Entendeu? Essa aqui é a minha mãe quando era pequena. Mentira, é minha irmã. Então, gente, por favor, deixe seu panda like. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. E esse foi o vídeo. Bye, bye. Beijo com peitinhos.